Olá, Pet Lovers! Está começando mais uma edição do programa Amigo Pet. É um prazer ter você aqui com a gente, comigo e com a Juliana Trigo, médica veterinária da Urufino Pet. Ju, obrigada mais uma vez pela sua presença. Eu que agradeço, Ju. Que delícia estarmos juntos nesse início de ano de 2021, né? Nesse primeiro mês, a gente já começa juntas com esse público maravilhoso, excelente. É isso aí, Ju. O assunto é tão gostoso hoje porque eu tenho certeza que muitos têm essas dúvidas que a gente vai esclarecer na conversa. Sobre cuidados com os filhotes. Compramos um filhote ou adotamos um filhote? O que que a gente faz nesse momento? Então, quando a gente recebe, né, um cachorrinho ou um gatinho em casa, primeiro que ele vai para um novo ambiente, ele vai se sentir um pouco confuso, né? Não sabe o que está acontecendo, né? Pode ter sido já retirado da mãe. E aí, o que tem que ser feito nessas primeiras horas ou nos primeiros dias para o filhotinho se sentir acolhido? Sim, realmente é um momento de estresse para ele, uma mudança brusca. Ele foi separado da mãe, ele foi separado dos irmãos. Então a gente realmente tem que procurar fazer com que ele se sinta o mais confortável possível. Então, nessas primeiras horas, primeira coisa. Você vai providenciar uma cama confortável, uma caminha confortável, uma caixa confortável para ele poder descansar, para ele poder dormir. Colocar a água à vontade, de preferência próxima à caminha, porque ele não conhece o ambiente ainda, né? Como que ele vai buscar água num lugar que ele não conhece? Então, colocar água próxima à caminha dele, a ração também próxima à caminha, pelo mesmo motivo. Como que ele vai buscar alimentação num ambiente que ele não conhece? Então, tem que estar perto dele, os primeiros passos são esses. Se for em época de frio, obviamente colocar um cobertor para ele se sentir aquecido. Muitas pessoas perguntam: ah, já posso colocar uma coleira, uma guia? Você pode colocar uma coleira, desde que você vá observando o crescimento desse filhotinho, porque ela pode ir apertando, né? Então não pode incomodar. Para não machucar, você tem que ir observando e ajustando a coleira. Com relação ao passeio, a gente sugere que você saia com esse filhote só depois do esquema de vacinação completo, tá? Uma outra coisa importante também, brincadeiras. Distraí-lo com brincadeiras. Então, assim, usar brinquedos apropriados, bolinhas de borracha, daqueles materiais que não tem facilidade de estragar, né? Dele conseguir cortar e engolir um pedaço desse material, que pode ser perigoso. Ossos de couro. Então, você fazer um ambiente divertido para ele, dando bastante atenção, cada vez mais ele vai se sentir inserido no novo lar e feliz. Então, não são procedimentos difíceis. Depois de uns dias, ele já vai estar mais adaptado, ele vai estar mais feliz, mas você pode contribuir para que isso aconteça mais rápido. Perfeito, Ju. E com relação à higiene, como que pode proceder? Então, higiene. As pessoas adoram dar banho, né? Geralmente, o que elas mais perguntam para o veterinário quando elas pegam um filhotinho é: quando que eu posso dar banho? Né? Gente, Exatamente. de preferência, a orientação principal é depois do esquema de vacina pronto, né? Ou seja, melhor dizendo, depois de 3 doses de vacina, certo? É o ideal. Ah, mas ele tá muito sujo, com um cheirinho esquisito. Bom, usa lenços umedecidos que são apropriados para cães. Existem vários e você pode usar e isso vai auxiliar na higienização. Terminado o esquema de vacina, você pode tanto levar para o pet shop para dar banho, quanto você pode dar o banho em casa. Inclusive, a gente tem várias dicas, a gente já deu dicas aí nas nossas redes sociais, né, Ju, de como dar um banho adequado e tudo mais. Inclusive, eu já gostaria de aproveitar e comentar sobre a nossa linha de dermocosméticos, a linha Breeze, que tem shampoo, que tem spray hidratante, tem um sérum também. A gente tem uma linha para os animaizinhos de pele seca e uma linha para os animaizinhos de pele oleosa. Ah, mas qual será a pele do meu animal? Aí é o ideal que você consulte o veterinário para ele te orientar certinho. Olha, o seu animal tem uma tendência à pele oleosa, o seu animal tem uma tendência à pele seca. O interessante é citar que essa nossa linha de dermocosméticos, ela é muitíssimo suave e ela pode ser utilizada já em filhotes, em animais bem novinhos.
Que bom, então é, fica tranquilo, então, o tutor pode ficar tranquilo que não vai causar nenhuma reação e tem até um aroma suave, né? Não vai incomodar. Suave, na verdade, foi pensado para ser hipoalergênico, ou seja, para não provocar alergia no animal. Então, pode usar tranquilamente. Perfeito. Pode continuar, Ju. Um outro ponto também, Ju, é a escovação dos pelos, principalmente daqueles animais que têm pelos longos. Então, adaptar o filhote desde novinho a ser escovado, pelo menos uma vez por semana. Porque aí você vai evitar a formação de nós, e nós podem machucar, incomodar, né? Trazer um desconforto para o animal. Então, pelo menos uma vez por semana, faz escovação dos pelos do seu filhote. Limpeza de ouvido, né? Algumas raças têm o pavilhão auricular pendular, né? Caído, Certo. e aí pode predispor a aparecer um cheiro desagradável com mais rapidez. Então, assim, você pode fazer a limpeza dos ouvidos uma vez por semana, a partir do momento que não tem nada no ouvido, o ouvido está sadio. Você faz a limpeza do ouvido uma vez por semana, você pode fazer em casa também, desde que você não use e ache flexível. Pinça de jeito nenhum. A gente orienta para enrolar um algodão do dedo e fazer limpeza com o próprio dedo mesmo. Usem produtos suaves de limpeza dos ouvidos, produtos hidratantes, porque se você começar a praticar uma limpeza de ouvido logo de novinho com produtos que são abrasivos, você vai desenvolver um processo alérgico no ouvido desse animal. Eu já quero dar a dica, Ju. A gente tem na Por linha favor. Hidrate. E é uma solução de um super suave, ele traz componentes como, por exemplo, dá um exemplo, aloe vera, que é super hidratante, suavizante, é um produto que não tem uma essência forte, ele tem o óleo essencial de lavanda, que é super suave também, vai ajudar a neutralizar esse odor desagradável que pode começar a aparecer no ouvido, sem agredir a pele do conduto auditivo, sem agredir a pele do ouvido. Produto assim. Excelente para você já começar a limpeza dos ouvidos nos filhotes. Aí depois, Ju, limpeza dos olhinhos. Às vezes eles apresentam um pouquinho de secreção, que aí você tem que observar se a secreção ela é acentuada. Você tem que levar no veterinário para avaliar. Mas se é aquela secreçãozinha normal, você faz a limpeza com solução fisiológica, com algodão também, sem problema algum. Escovação do dente, dos dentes. Ah, isso é um problema, né? Sim, porque tem gente, tem tutor que inclusive acha que não precisa escovar os dentes dos animaizinhos, né? Então é Falou algo tudo, assim já Jô. até interessante a gente trazer isso aqui para nossa roda virtual de conversa. Então, e você falou uma coisa muito certa, mas eu até entendo, porque o animalzinho, quando ele não é acostumado de filhote à escovação, é muito complicado você fazer a escovação dos dentes. Mas então, qual é a dica, já que estamos falando de filhotes? Começa a acostumar o animalzinho desde cedo com a escovação. Você pode começar, por exemplo, com o dedo, enrola ali uma gaze no dedo e faz todos aqueles movimentos de escovação. Ele vai se adaptando. Se adaptou, aí você compra uma escova de dente apropriada para cães, algumas você coloca inclusive no dedo, né? São apropriadas. E compre também pastas de dentes apropriadas para cães. Não utilize pastas de humanos, porque pode ser prejudicial à saúde, tá? E aí você vai fazendo a escovação. Você pode fazer 2 vezes por semana, o quanto o seu animalzinho ele deixar. É importante sim, João. É mais ou menos como ter que escovar os nossos dentes. É que realmente as pessoas não se atentam a isso. Bom, então é muito interessante tudo isso que você falou, né? E você sempre usa a palavra saúde. Inclusive, você comentou da limpeza, né, do ouvido, e a gente sabe que o ouvido ele é a porta de entrada para tantos problemas comuns nos pets, como a otite. E aí, vamos falar de saúde, protocolos, né? Primeira vacinação, quando deve ser a primeira vermifugação? O que que você pode compartilhar para a gente já cuidar desde os primeiros dias desses animaizinhos que vão fazer tão bem aí para a nossa vida? Isso, a gente tem que ir. A partir do momento que você, né, adotou ou comprou um filhote, você tem que se preocupar
com os parasitas, por exemplo. Tanto os ectoparasitas, pulgas e carrapatos, quanto os endoparasitas, que são os vermes mesmo. Na verdade, o que a gente sempre orienta é que você adquirir um filhote, o ideal é que você já vá com o médico veterinário que ele te passe todas as orientações, porque ali ele já vai te passar a questão da vermifugação e da vacinação. A vermifugação, seu animal estando bem, seu filhote estando bem de saúde, ela pode se iniciar com 15, 30 dias, Ju. Aí a gente sugere que faça uma dose de reforço após 15 dias e fazendo as vermifugações mensais e com reforço até 6 meses. É a nossa sugestão. Mas isso pode variar de acordo com um colega médico veterinário, ok? Aí já eu quero aproveitar e falar do Top Dog, que nós temos um vermífugo excelente na nossa linha, que ele é palatável. O que é palatável? É mastigável. O animal, o filhote, ele vai mastigar voluntariamente, ele vai gostar de tomar o Top Dog. Gostoso, então, assim, né? Tem sabor bom. Criança não gosta de tomar remédio ruim. Exato, ainda mais criancinha, né? Filhotinho. Ele gostando do medicamento já é 90% do caminho andado, né, Ju? Sim. Top Dog traz essa facilidade, essa praticidade. A gente tem apresentações para cães menores e maiores, 2,5 kg, 10, 30 kg. Então, geralmente, as apresentações de 2,5 kg são as mais usadas para os filhotes. É um produto que se adequa perfeitamente a todas as idades, né? Sim. Dos cães. E, para controle de ectoparasitas, ou seja, por carrapato, para filhotes a partir de 1 mês, nós temos o Neopet, que é uma pipeta à base de fipronil 12,5%, que vai auxiliar na prevenção e no controle das infestações por pulgas e carrapatos. Detalhe, pessoal, não espere o seu filhote pegar o carrapato ou a pulga. Aplique o produto antes. Você vai evitar que uma infestação severa aconteça e pode trazer prejuízo à saúde do seu animal. O seu filhote tem mais de 3 meses, você pode usar uma coleira que nós temos também na nossa linha, que é a coleira livre, que além dela auxiliar no controle de carrapatos e pulgas, ela também vai auxiliar na prevenção da leishmaniose, que nós sabemos que é uma doença grave, é uma zoonose, ou seja, ela também pode acometer seres humanos, transmitido por um flebótomo, ou seja, um mosquito. E quando a coleira é utilizada, a probabilidade desse mosquito picar o animal é muitíssimo menor. Então, o filhote ele vai, desde cedo, a ser protegido contra a leishmaniose, Ju. Que bom, assim, saber que a gente tem soluções no nosso portfólio que vão ajudar tantos tutores a cuidar da saúde, da longevidade dos pets. Ju, obrigada por o seu tempo, né, em compartilhar com a gente tanta coisa boa, tanta dica boa, e te agradeço sempre por estar aqui. Eu é que agradeço a oportunidade, Ju. Posso só complementar? Claro! Vacina. A Orofina não tem vacina ainda, mas o que nós orientamos? Levou para o médico veterinário, provavelmente ele já vai sugerir para fazer esquema de vacina, que é o correto a partir de 30 a 45 dias, e depois fazer os reforços mensais também. E um esquema de pelo menos 3 doses de vacina. E depois de 4, 5 meses, fazer a vacina contra a raiva. Não negligenciem esquema de vacinação. Inclusive, eu quero dar um alerta com relação à vacina para leishmaniose, né? Que é essa doença que nós estávamos falando. Pergunte para o seu médico veterinário, que ele vai te explicar um pouco mais sobre todo o protocolo de vacinação do seu filhote. Perfeito, Ju. Obrigada mais uma vez. Obrigada também a você que nos fez companhia. Se tiver qualquer dúvida, é só escrever nos comentários. Curta, compartilhe e marque os amigos. Semana que vem a gente está de volta com o Amigo Pet. Tchau!